go. Dollar man. Como é que é, maltinha? Daqui fala o Bruno, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Vim aqui à Domino's buscar algumas pizzas. Oito pizzas médias. Porquê? Hoje estou com muita fome, então este hoje vai ser um almoço. Só que não, estou a brincar. Pessoal, sejam bem-vindos a mais um desafio de comida aqui no canal. Hoje não vou ser eu que vou combater ali o Baco, mas sim outra pessoa. E essa pessoa é nada mais, nada menos que... Chega aí. Como é que é, mano? Pessoal, hoje vai ser o Fará contra o Baco. Desafio de pizza, a ver quem come mais. Baco, chega aí. Sim, senhor! Finalmente! Então, como é que estamos? Está tudo? Estás pronto? Sempre. Sempre? Pá, não sei. Não vá a comer. Hã? Ah, desculpa. Que momento de tensão. Ainda fiquei algum tempo. Parecia que o tempo tinha parado. A esperança é sempre a última. Foi, eu fiquei aqui mesmo à espera. Tipo, vai acontecer, ele vai ver. Quero dizer que este vídeo tem o apoio da Betilt. Betilt, site de apostas desportivas e também casino. Site para maiores de idade. Por isso, se és menor, não te metas em apostas. Se fores maior de idade, entra no link para me estar a ajudar. O link vai estar fixado nos comentários. Só entrarem já me estão a ajudar. Por isso, muito obrigado a todos. E agora sim, vamos para o vídeo. Pessoal, hoje estamos aqui desafio de pizza. Baco versus Fará. Espero que os dois estejam com bastante fome. Pá, eu acordei há um bocadinho. Ou pelo menos aqui uma horinha, que é quando vamos gravar o desafio. Mas é o cheirinho está-me a abrir a... Por acaso, cheira bem, cheira bem. Vamos ver aqui o aspecto, pessoal. Vamos ver aqui o aspecto. Olha, pá, isto é aquilo que eu te digo, amigo. Eu já vi. E agora deixava cair isto. Joga-se a seguro, deixa. Tem... Ah, bem recheadinha, atenção. Bem recheadinha. Ui. Oh, Fará, cheira. Dei mais uma sinifadela, que agora está aberta a caixa. Vai, para abrir aí o apetite. És muito adepto de pizza ou mais ou menos? Eu fui pizzeiro. Mas tu é mais carne? Tipo... Porquê? Ah, eu gosto. Eu a gosto. Comer assim é mais Sim, carne. Sim, comer assim é mais carne, mas uma boa pizza vai sempre. Agora, quantas pizzas achas? Ui, não sei. Nunca assim deste. Achas que isso chega para os dois? Acho que sim. Chega. Três tens de comer pelo menos. O mais provável é ficar empatado. Pelo menos três tens de comer. Achas que comes três? Pô. Olha, duas... Tenho certeza. Que ele já tinha pedido mais. Pois, eu também acho que sim. Três? Opa, só se... Mas só se não forem... Yeah. Acho que três também... Como? Mas não é seco, não? Não. Ah. Sim, seco. Não. Tens bebida. Tens bebida. Ah, seco digo-te já que não comia. Tem a limite de tempo. Porque a cozinha, mesmo jogando fora, senão... a cozinha fecha. Vai ter limite de tempo. Mas isso vão estou explicar... Estou a ser amado. Isso vão explicar. Isto é, isto é mesmo para ver se eu perco, já não. Percebi. Acho que te ser explicado isso tudo depois. Antes de mais, pessoal, deixem já aquele likezinho, já sabem. Sigam o Baco na Twitch, que ele é mais... twitch.tv/BacoTeixeira. E sigam o meu primo Fará, é no YouTube, ele não faz tweets. Por isso, sigam uma ainda série de Palma, maior que é. Para quem quiser relembrar os momentos do verão, as férias do verão, passa aí no canal do Fará, que ele está agora a meter os vídeos de Palma. E é sempre porreiro um gajo relembrar esses momentos. Eu acho que vou lá dentro pedir mais quatro. Acho que sim. Eu acho que sim. Pá, é assim, se ficar pois. Também... Mas não dá para nós comermos e eles comerem, fazer competição. Porque a ideia é vocês fazerem desafio e nós também comermos algumas, estás a ver? Pois é, era isso que eu ia dizer, nós fazemos o desafio e pá... E tu estás a dizer que comes seis e este come mais outras seis? Em princípio, pá... Mesmo mais... se sobrasse, não é? Acho que vou pedir mais quatro. Imagina, se eles comerem três mais três, nós não pois. Comemos. Não. Seis, sete, oito. Tens eles, oito eles aqui. Não podem comer. Se ele comer três... Eu sei, mas se tu comeres três e ele três... Sobram duas. Pelo menos duas nós precisamos para nós. Pois. Mas não pode haver empate. Como é que vamos empatar depois? Pois é. Imagina que um come quatro. Pois, se um comer quatro, o outro só pode comer duas. Ou três e sobra uma. Vamos resolver isso. Agora vamos, mas é para o campo de batalha, meus caros. Vamos para o campo de batalha. Siga, siga. Bem, pessoal, aqui estamos nós, então em casa do Inácio, é onde vai acontecer a grande batalha. Ali temos o Baco, com a sua stream já aliada, já sabe. Como é, malta? Sigam o Baco aí na Twitch. O Fará. E temos aqui as pizzas todas. Eu resolvi aquele problema que eu vos disse, fui buscar mais 4, temos 12 pizzas. Temos aqui algumas, temos aqui outras e começa o desafio. Regras. Desta vez vamos ter regras, maltinho. Oh. Desta vez vamos ter limite de tempo, senão acontece como da outra vez que a cozinha fecha. E aqui a cozinha também fecha. É, fazer conta que isto é uma cozinha. Limite de tempo, 1 hora.
Ok? Vocês vão ter uma hora para comer o máximo de fatias possível. A 1h50 começa o desafio. Vocês têm uma hora para parar. Temos que deixar isto claro. Eu não quero. Eu não quero ver. Eu não quero ver aquela assim. Esta é boa. Está boa. Está boa. Está um bocado fria, mas. Tá, isso deve ser para destruir. Outra regra. É uma regra, pronto. Vai ser regra que é para fazerem ambos a mesma coisa. Que é, vão comer só a pizza em si, não a coadeira. Se bem que as pizzas de homens não têm muita coadeira. Mas pronto, comem só o recheio, que é para conseguirem comer o máximo de fatias possíveis. Deixem aqui o papelzinho, cada fatia que comerem. Apontem sempre quando comerem a fatia, que é mais fácil. Só depois de acabar. Acabam a fatia, ou até melhor, metam as vossas coadeiras no vosso lado. Que assim depois, caso haja dúvidas... Já contámos aquela que... Sim. Espera, deixa partir em dois então. Para tirar a fotografia. Caso hajam dúvidas, dá para contar as coadas. E pronto. Mas o homem comeu uma coadeira, por isso. É, comi. Aí tu comeste, então vá, começa. Yeah. Ah. E vai ser assim um desafio, uma hora para comerem o máximo de fatias possíveis. Estou extremado, porque eu disse que não comia à pressa e tu foste muito bom. Sem coadeira, sem coadeira. Senão estavam aqui a estar toda a comer. Não. Também não gosto de comer à pressa. E outra coisa. Uma hora. Neste desafio vai haver um prémio para o vencedor. Oh! Para tornar a coisa mais competitiva. Aposto que desta vez o Fará não vai estar a... O prémio ao vencedor são 50 euros. Ei. 50 euros? Quem comer mais fatias Malta, ganha 50 euros. Posso participar? Não. Obrigado. Parece que o cameraman. 50 euros. 50 paus. Posso começar a desapertar? Para, começa a desapertar. Só me matas é nu, porque senão depois o vídeo é cortado e já não dá para dar prémio a ninguém. Mas o prémio são 50 euros a quem comer mais fatias. Eu fiz isto que é para o pessoal dar tudo, que é para ser uma competição mesmo à séria. Ui! Por isso, Malta. Meus caros, boa sorte. Que nasceu. Está quase. Está quase. Caralho, já está a ver as horas. 50 paus? Que é, vamos ver as horas. É, tá. Então é isso, estamos aqui as pizzas. Conforme vocês vão comendo, vamos repondo. Isto é tipo buffet, só temos que ficar sentados a comer, não precisam se preocupar com mais nada. Meus caros, olha, boa sorte. Obrigado. Uma faquinha aqui, quem para escutarem as fatias. Coma mais, não é? Quem ganha, quem coma mais e pá, e bora ver. Mas agora por 50 euros, maninho. Ah. Ui! Prepara-te! Jesus, o homem está lixado, mano. O Fará vai morrer, mano. Ah, 50 paus. Pessoal, como podem ver, já falta pouquinho. Ah! Começou! Volta! Já falta pouquinho, começou. Está a contar, está a contar. Fará, não te esqueças de cheirar a pizza, está bem? Isso. Já ganhaste, mano. It shows the way. Not looking for no, no, no heaven or gold, 'cause I got you. I got you. Don't wanna show. Oh, oh. Show us off, but you're my all. All that I need. Trying to sugarcoat, but I'm flying so high. I don't even know if I'm coming down. You wrap my boat when you hold me so tight. The world just front of my eyes. I'm telling you why this ain't no madness. The smoke in the mirrors are memories. Now the sun's come down like a river rushing way up above. This ain't, yeah, this ain't no sugar-coated love. Como é que estamos aí de fatias? Olha, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e a que comemos 12. E esta 13? Esta 13. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 aqui. Your touch so soft. Not looking for no, no, no heaven or gold, 'cause I got you. Pessoal, agora tenho um novo emprego, sou empregado de mesa, trabalho atualmente na Domino's e estamos agora no horário de rodízio. Entrei agora no turno, vou servir os meus clientes. Olá, como está? Olá, vou dar. Está bem, vamos dar. Bom, sim, pode pôr logo duas fatias. Logo duas? É. Está bem. Se não for, muito obrigado, muito obrigado. Claro, como eu não gosto muito, só também para mim. Só um? Se fosse ser daquelas pimentas, é lista 3.
Não, só para dizer, só para dizer. Qualquer coisa, estou ao seu dispor. Muito obrigado, muito obrigado. Que atendimento correto. Atendimento top, tá? Para trabalhar numa pizzeria. Nada. Ah, então, meus caros amigos, como é que estamos? Baco, 0 a 10 de estômago, de volume de estômago, como é que estamos? 2. É, 2. 2? Então não comias que é mais 10 pizzas? Não, mas... Não, agora é sério. Tipo, então, sério. Não, estou fixe, mano, estou fixe. Tô, olha, estou igual a quando estava com 13 ou 14 fatias de piquê. Ai, sim. 5? Ah, já vai a meio. Ah, vais a meio? Ele leva 11, 22, 20... já ganha. Pois é, maltinha. Pessoal não brinca. Sou gato. E o Mota não é gato, mano. Um destes foguetes antes da festa. Ui. É, cara! Ui. Olha, mas não há muito mais pizza. Estou a falar a sério, para além destas. Foi não? Tem ali. Ah, ok. Foda-se. Ih, já foi. Foda-se. Ei, agora desanimei, e, mano. E competição aí entre o Baco e o meu primo. E eles comeram tipo 20 fatias, o Inácio já vai com 15. Ele podia estar a participar perfeitamente no desafio. E sabe o que é mais engraçado? O mais engraçado é que ele estava ao telemóvel com a namorada a contar a experiência, que estava com uma pizza, não sei o que, não sei o que mais. E ouviu-se ele assim, eu sei, só vou comer mais uma coisa. Há meia hora atrás, e não parou de comer o homem. Olha, mostra aí, eu ri. Ele comeu o quê? 15 ou 16 fatias, dá duas pizzas, médias. E ele está a comer com Cláudia. Eles não estão a comer com Cláudia, ele está a comer com Cláudia. Eu vou entrar. Olha, agora é que eu pensei, tu estás a comer com Cláudia. Comi as Cláudias. E eles não estão a comer com Cláudia. É, são expulsivos. Ou seja, em termos de volume, já comeste mais que eles, será? Já viste? São expulsivos, mano. Foda, sabia, tinha, olha... Como é que disseste que o desafio era com xixa? Pizza não ias muito, olha. Não, mas já acabou. Já. Para aqueles concorrentes, eu não consigo comer. Dava, chegava. Não consigo comer mais. Será que... Posso comer só mais um? Será que o Inácio vai ser o próximo? Não, esquece lá isso. Eu tenho alguma PT, se tiver a ver isto, mata. Não, de xixa. Mas ele mata. Xixa. Agora ainda vai ganhar, é capaz. Rabanadas. Rebentam. Açúcar. Rabanadas rebentam. A sério? Rabanadas. Ou loteria. Ih, mano. Fodeu. Mas entre rabanadas e loteria. Tem que ficar mais. Qual é? Ui, era fixe. Um doce, assim, uma loteria. Dois vídeos salgados, um de 12, para dar aquele símbolo. Mas não vou ser eu. E o espírito natalício. Não vou ser eu. O quê? Já estou bem. Hoje? Não, mas eu não estou a dizer hoje. Nem... É Natal, ninguém leva a mal. Não, isso é no Carnaval, caralho. Não é nada, Natal. É no Natal também. Tudo que acaba em algo, ninguém leva a mal. Estas pizzas são mesmo boas, não são? São, mano. São incríveis. Eu não sei, tens comido umas 20 fatias, andas. Vai buscar a vassoura, tenho que pegar. Boa. A vassoura, mano, eu preciso de uma retroescavadora para abrir um espaço novo. Comer só 4 ou 5 fatias é top, mano. Não. Agora comer assim, não é fácil. Porra, mano. Mas está a correr bem. A partir da décima... Mas está a dar a luta aqui o menino, ao Baco, não? Eu disse que ia trazer um concorrente ao nível. E já estou a ver que tem ali um ainda mais ao nível. Nada. Daquele tens medo, diz lá se não tens medo, daquele. aquele tenho respeito. Mano, 15 fatias com código, meu. Mas isso eu acho que ainda como, mas não como mais. Isso eu acho que ainda como. Bem, ainda temos aqui uma inteira. Tem que estar estressado. Não há muita comidinha aqui. A cozinha fecha daqui a 15 minutos, já. Graças a Deus, minha nossa. O Fará ainda bebe? Bebes, Fará? Bebe quando tem que beber. Não bebe... Porra? Não vais beber quando tens de comer, não é, mano? Não bebe. Ei, estou cheio de fome. Manda aí um ginzaço. Mano, o gajo faz por 50 paus. Mesmo? Podes a tua vida por 50 paus? Não.
Não. Mas amanhã não janto. Não janto nem almoço. Os triglicerídeos, colesterol, amanhã. Quando for a Sony, ainda vou entupir aquela merda. Está tudo a bater lá em cima. A tua sanita está fodida, tens noção disso? Não, não, foda, está fechada. Ah, tá. Não, espera lá. Estás a jogar em casa, caralho. Estás a jogar em casa. Mano, estás a jogar em casa, anda lá. Estamos a falar isso. Estás a jogar em minha casa, não te esqueças. Ah, abre, abre. Já comeram um tal? Anda lá, cara. O que é que precisas? O que é que precisas? Olha, sabes o que é que o meu avô dizia? Faz assim. Para ela descer, faz assim, ela desce. Ela desce. Olha, ele já está a usar a tática, vês, ó. Desce, puta! Desce! Abre a boca, anda lá. É só duas trinquitas pequenitas nesta e apontas mais uma. Isso! Está feito. Uma. Tá, aponta aí mais uma. Bora fora, dá-lhe. Mano, últimos 5 minutos tem que ser, não é a Benfica, é a Porto, mano. Pá, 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 3-0, vai ficar. Consegue? Minha folha, caralho. Oh, o homem já perdeu a folha e tudo. Aí, mano, não caiu, essa merda. Não caiu. Não caiu. Tem mais cola aí. Para, não precisas de cola, para o caralho, morre! Não precisas de cola, mano, isso é... Precisas de gin, cola que esquece lá isso. Não. Isso, pouco, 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 pouco. Pouca cola. Abre a boca. Isso, isso. Ah, dá já outra, já dá outra, dá já essa, dá lá. Isso! Pronto, já está, podes deitar fora. Mais duas, aponta mais duas. Vem caraças, vamos! Oh. Vamos! Ah, bem. Está bem, está bem. Oh, isto não se rouba. Mastiga. Ah lá, mastiga assim. É isso, vai, eu ajudo. Vai, vai, vai. Ó, oh, malta, Rich, até é tática old school já. Isso, ó. Oh. É para ele não ter muita, perder muita força no maxilar. Tem que ser sempre agora de duas, mano. Duas. Vamos ajudar. 6 minutos. Aí, mano, 6 minutos. É isso mesmo, duas. Que é, mano? Não, duas não. Isso não, mano. Consegues? Aí, não. Consegue, anda lá. Dá uma trinca. Toma. Anda lá. Ou ganhas ou não ganhas, caralho. Foda-se. Vais desistir agora, meu. Só fazer assim. Minha mãe começou a fazer aquela cena na barriga, da estoura, não sei o que, ele com o menino. E foi o menorão, aqueles redondos, de mil, sabes? Aqueles menorões, mil, esquece. A partir daí, ganhei medo e não consigo. Imagina, o que é que eu faço? Eu agora vou partir isto, tenho que partir a meio. E depois. Tenho que atender o maxilar, foda-se. Enfio lá para dentro, amasso. Quase que sai é fora, mano. Um bocadinho de água para a mão ser. Tem que ir a casa da mãe. Vai, mano. É. Não podes relar com alguém? Posso, mas eu consigo comer assim com pão. Com pão. 4 minutos. Foram as pizzas quase todas, mano. 4 minutos. Olha, se sobrar a pizza, aguarda-se. Abre espaço. Que é para a prima da Joana. Solta o arroto para abrir espaço no estômago. Vamos parar! Bora! Isso, meu menino! Mano, é só 3 trincas disso, mano. 3 trincas grandes está feito. Tu não tens noção, mano. 3 trincas parece tanta merda agora, mano. Parece tanta merda. Pará, é preciso ir aí a jogar, caralho. Não, está quieto, Inácio, foda-se. Pará, tu não me desiludas, mano, estás a jogar em casa, mano. Estás bem, ó, vá. Acho que é melhor ir buscar. Já vou buscar, mano. Buscar os fregou, não, Inácio? Já vou buscar, que isto. Então, olha. Nem dá, mano. Não entra. Na Power of God. Olha, se comentar, não vale. Yeah, segregar, não vale. Tens de contar quantas fatias ele vomita. Ó, oh, vá, já está aqui, mano. Qualquer coisa que precises. Estou muito fino. Olha só, não bebes a casa. É melhor ver que me dá para fora. Já, yeah, olha, estas últimas fatias come-se lá fora. Aí, o homem está morto.
2 minutos, pessoal, 2 minutos. E ao fará, são 3:30. Ainda dá para mais uma fatia. E ao fará, são 3:30. Ainda dá para mais uma fatia. 3 minutos. 3 minutos, pessoal, 3 minutos. Vamos parar. Se ganhar, é justíssimo, foda-se. Vamos parar. Ai, velho. Sim, este fará é o rei. É o gol. Gol de fará. Vamos, vamos, meu menino. Mais uma, mais uma, mais uma, mais uma fará. Isso. Puxa. Dá trinca, mano. Olha, dá uma trinca e não penses. Dá só. Mano, com 20 e tal fatias já pensas, mano. É impossível não pensar. Ele está a pensar nos triglicerídeos a subir, mano. E colesterol, hipertensão, está tudo. Fará. Estás bem, mano? Eu assim. Está ali o Aldo, está ali o Aldo. O Baco está mesmo, o Baco está mal. Este gajo está a ficar azul. Vai lá para fora. Não consigo. Olha aí, Onas, olha aí. Aquele gajo comeu duas pizzas, na boa, e agora está ali a gozar com os concorrentes, sabe isto? Não faças isso. Já, não faças. Não, isto está a ser uma competição fixe, está a ser está fixe. Está a ser muito bom, muito bom. Desde que não me greguem a casa, está ótimo. Até já desligou a live aquele que agou na stream. Estás bem, Baco? Não, mano. Não? Ai, a puta, ele vai agregar tudo. Não vou nada, estás louco. Mas também já vai fechar a cozinha. Por favor, acaba-me. Um minuto. Não, um minuto, caralho, já está um minuto, está bué. São 49 no meu. Não, está bem no meu. É, mas já acabou. Acabou. Agora tem aquela ali. Acabou, foda-se. Não precisa. Mano, se tu ganhaste... Já não pode olhar como é que não, não, já não conta. Ele não vai esta. Oh, caralho. Não, ele está a comer, conta. Ah, também eu estava e então... Podes acabar. Essa. Podes acabar essa. Acaba essa e ele acaba aquela. Um minuto, caralho. Já fechou a cozinha, mas... Já fechou, mas... A que tiverem a comer, podem comer. É mais uma. Mano, se eles não enjoarem à pizza, meu... Mano, olha o que sobrou. Meia pizza, de 12. É assim, de 10, não é? Só tu comeste duas. Exato. 10 pizzas. Falta a sobremesa ao caralho, nem que fosse... Mano, nem que fosse uma gaja toda boa. Não. Eu tenho que ir à casa de banho. Aí, ela vai-me foder a casa de banho agora também. Ó, fará, não podes ir ao monte. Não podes ir ali ao monte. Isso não é, mano, que eu vou lá. Como é que é, Amorim? Ganda Amorim. Mano, foda-se. Ainda não se sabe. Nunca comeste assim tanto, pá. Vai à casa de banho. Ai, a puta. Vai lá. Olha, vou entupir aquela merda. Olha, mas atenção, não metas papel lá para dentro, senão entope mesmo. Tem lixo. Não, mano, é até uma casa... Ah, ele morreu! E ele vai cagar e depois volta. Não, se eu for, não conta aquela. Aí ao parar, não conta, afinal. Me fodam. Estou a fazer um esforço, então vou cagar e vou seguir como aquelas e estas e como o resto. É justo. Acabas essa e acabou. É mais duas trincas, mano. Mano, parece tanto, mano. Parece tanto. Mas olha, isto aqui não é justo. Foda-se, é isto. Ok, ele também não fez, não? Não. É para, caralho, mano. É para conseguirem comer mais fatias. Não. Se juntares isto tudo, dá aqui para mais 7 fatias. Mas é só pão. O pão também se come. É isso e a gordura da picanha, ó puto. Foda-se, vais dizer que estás cheio. Não. Cheio de fome, só se for, ó Baco. Ó Baco, por amor de Deus, mano. Não desiludas. Não desiludas o pessoal que está aí do outro lado da lata. Pronto, já está. Mais uma. Pimba. Tudo bem? Estás bem? Não. Estou bem mal. Qualquer coisa, dizia saco. Anda um bocadinho para zumbar um bocado. Será que consegues? Foda-se. Mano, mas olha, também ainda vou ter é que mamar isto, mano. Estou aqui empatado. Oh, mano, foda-se. Vem um bocadinho. Ia, mano, não. Muito grave, foda-se.
Oh, fará, sai daí, caralho! Mano, vamos... A batalha agora é quem vai à casa de banho, já não é agora pizza. A batalha é quem é que caga mais. Vai tomar lança, meu. Vamos pesá-los a ver quanto é que eles fazem. Ei! Ouviste? Ouvi, mano. Não me faças rir, por favor. Mano, aquele foi um peidito ou foi... Não, acho que foi um peidito. Oh, fará, isso foi um peidito? Oh, está a descer. Está a descer. O barco também está a descer. Estou é para não me agregar. Está a saber? Estás aqui à espera, meu? Vai lá, vai lá. Vai te foder. Vai lá, vai lá, que já sabe o que é que é. Ele só está aí. Estás todo fodido. Mas ganhei! Olha, olha, ao barco. Quanto é que ficou? Cagas para aqui. Ganhei por 4 fatias, Chuan. 4 fatias? Fará, mas tu és o homem, não é? Tu és o homem. E bem, pessoal, finalizamos então aqui o desafio. Aqui o Fará já foi aliviar aqui um bocado. Aí mais 6 fatias agora, na boa, de certeza. Como mais aquelas que estavas a comer? Não, já sei. Eles comeram todo. Eu estive aqui ali a ler os papéis. O Fará tem no total 30 fatias. E aqui o Bac 34. Vamos só confirmar, porque às vezes este começou a comer 2 de cada vez e 3. Se calhar pode-se ter enganado na contagem. Por isso, vamos lá. Estas são as coisas do Bac. São as minhas. Mas não te esqueças de contar a primeira que eles comeram. Sim, e eles começaram com uma, que foi para fazer uma gravação. Por isso, uma, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34. Certíssimo! Certíssimo, 34. Agora vamos contar aqui este fará. Tem 2 quilos de pizza ainda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Afinal não foi 30, já estás a roubar, malandro. 34 fatias, o Baco, 29, o meu primaço, fará. Mano, tenho que dar os parabéns aos dois, foi uma batalha do caralho. Uma barriga. Foi uma batalha muito boa mesmo e muito obrigado aí por terem participado neste desafio. Baco, espero. Desta vez tenha dado mais pica, tenha dado mais incentivo. Sem dúvida, sem dúvida. Porque comigo foi muito fácil. Sem dúvida. Isto agora temos que ir e agora tentar arranjar alguém melhor que ele. Melhor, não, coma não. Mais. Toma mais. Quem será que vai ser o próximo? O cameraman, como nós vimos, como. Também és? Foi. Não, cameraman. Estou bem, obrigado. Estou bem, obrigado. Estão cedo a usar, não querem mais. Estás pronto para a dieta agora? Ei, não batas, por favor. Até não és tu que gosta de mandar assim de cara. Mas as costas estás à vontade, aí não, aí não. Mas não estás à vontade, mas estás. Ah, duas fatias, cara. Anda, vai. Então, se não queres mais para não. Não, não, não. Agora é que começa a lavar, não é? Até tu vai ser bem. Pessoal, este foi então o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de seguir aí o Baco na Twitch. Eu vou deixar aí na descrição. O canal do YouTube aqui do Fará. Vou deixar também o Instagram deles, se quiserem passar por lá também. Muito obrigado a todos que assistiram. Não se esqueçam de deixar, claro, aqui neste vídeo aquele grande bíceps azul. Inscrevam-se no canal se não forem inscritos. Ativem o sininho. Sigam-me nas redes sociais. E é isso. Até à próxima. Um grande abraço. Fiquem bem.